Começando a comparação, o Samsung Galaxy A03 é um smartphone 4G dual chip, com 16,4 cm de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Philco Hit P10 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,9 cm de altura, 7,5 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o A03 tem tela infinita de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do Hit P10, temos display infinito de 6,2 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do A03, vem somente a câmera principal dupla de 48 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Hit P10 traz o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 13, 5 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A03 foi lançado com sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o Hit P10 veio com Android 10 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o A03 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o Hit P10 conta com bateria 4000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 256 GB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do A03 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o design de boa pegada e as câmeras com função de modo retrato. E os destaques finais do Hit P10 são o desbloqueio por reconhecimento facial e as câmeras com função de modo retrato e ângulo aberto. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.